A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Como essa cadeira aqui está tortinha. Vamos lá. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Qual que é 5 mil? A presidência retira de pauta, por falta de pressupostos regimentais, o projeto de lei 5.000/2018. Projeto de Lei 4.148/2017, segundo turno, altera a Lei 14.184, 31 de janeiro de 2002, que dispõe sobre processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. De autoria do governador Fernando Amato Pimentel, também retiro de pauta por falta, peço prorrogação de prazo para emitir o parecer. Projeto de Lei 5.012/2018, no segundo turno, altera a Lei 22.914, de 12 de janeiro de 2018, que dispõe sobre a cessão de direitos creditórios originados de créditos tributários e não tributários do Estado. De autoria do governador Fernando da Mata Pimentel, relatoria do presidente. Passo a emitir meu parecer. De autoria do governador do Estado, encaminhada a esta casa por meio de mensagem 357/2018, o projeto de lei em análise altera a Lei 22.914, de 12 de janeiro de 2018, que dispõe sobre a cessão de direitos creditórios originados de créditos tributários e não tributários do Estado. A proposição foi aprovada em primeiro turno na forma original e retorna a este órgão colegiado a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º do Regimento Interno. A proposição em epígrafe altera a Lei 22.914, de 12 de janeiro de 2018, que dispõe sobre a cessão de direitos creditórios originados de créditos tributários e não tributários do Estado, de modo a trazer mais segurança jurídica e negocial ao Estado e às instituições cessionárias, com as quais serão realizadas operações de créditos já viabilizadas pela lei que ora se pretende alterar. O objetivo é propiciar melhores condições econômicas para a administração pública realizar suas políticas públicas em sintonia com os princípios constitucionais da eficiência e da economicidade. Em síntese, registre a cessão apenas para os créditos tributários e não tributários vencidos, além de se alterar a natureza do crédito cedido, os critérios de atualização ou correção dos valores, bem como, entre outras medidas, transfere-se à cessionária a prerrogativa de cobrança judicial e extrajudicial do crédito cedido. Garante-se também o direito do devedor ou contribuinte, após realização da cessão, a regularidade fiscal mediante a expedição de certidão, desde que não existam outras restrições ou apontamento em seu nome. Analisados em primeiro turno os aspectos jurídicos constitucionais da proposição, não se encontraram óbices à sua tramitação, já que a matéria encontra-se no âmbito da competência legislativa estadual, consoante o previsto no inciso 1º do artigo 24 da Constituição da República. No mérito, em face do cenário de notória crise fiscal que acomete a União e os demais entes da Federação, faz necessário incentivar investimentos, recuperar créditos tributários e gerar receitas públicas para o pagamento de toda atividade administrativa. Por fim, informamos que o substitutivo número 1 ao final redigido visa aprimorar o projeto e promover adequações de técnica legislativa, bem como trazer outras alterações ao projeto que visam em síntese. Quero ressaltar alguns pontos, entre eles está sendo reaberto o prazo para o regularize, para ITCD, até 20 de dezembro de 2018, como também nós estamos vinculando os recursos das sessões de direito para, no montante de 30% dos valores dos créditos cedidos,
para amortização de dívida do Estado com o Tribunal de Justiça do Estado de Minas Gerais e de 70% do correspondente aos créditos para amortização das dívidas do Estado com os municípios, das receitas constitucionais obrigatórias para a área de saúde e educação. Em face do exposto, opinamos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei 5.012/2018, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. O voto já foi distribuído. Em discussão, o parecer. Sobre a mesa, proposta de emenda dos deputados Dr. Jean Freire e Paulo Guedes, que recebeu o número 1, e do deputado Tadeu Martins Leite, que recebeu o número 2. Essa presidência informa. Informa que, nos termos do artigo 242 do Regimento Interno, a discussão da proposição será feita no seu todo, inclusive emendas. Emenda número 1, de autoria do deputado Dr. Jean Freire e deputado Paulo Guedes. Acrescente-se onde convier o seguinte artigo. Artigo, abre aspas, os recursos arrecadados com a cessão de direitos originados de créditos tributários e não tributários, vencidos, previstos nesta lei, serão prioritariamente utilizados para o pagamento de dívidas do Estado com municípios e de menor índice de desenvolvimento humano. Emenda número 2, do senhor deputado Tadeu Martins Leite. Acrescente-se onde convier o seguinte artigo. Artigo, abre aspas, ficam autorizados até 27 de dezembro de 2018, a repactuação das dívidas, concessão de descontos para liquidação de dívidas originárias de operações de crédito rural inscritas em dívida ativa e a concessão de rebate para liquidação das operações de crédito rural referentes a uma ou mais operações do mesmo mutuário contratadas até 31 de dezembro de 2011 com o Banco de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais, BDMG, relativas a empreendimentos atingidos pela seca, localizados no norte do Estado de Minas Gerais, do Vale do Jequitinhonha e do Vale do Mucuri, compreendidas na área de atuação da Superintendência do Desenvolvimento do Nordeste, SUDENE, nos termos da Lei Federal 13.340, de 28 de setembro de 2016. Continua a discussão. Senhor presidente. Deputado Jean Freire tem a palavra. Senhor presidente, sobre a emenda apresentada por mim e por Paulo Guedes ao projeto, todos vocês são sabedores, a gente vem da região que menos desenvolve nesse estado de Minas Gerais, o Vale de Jequitinhonha, o Vale do Mucuri. Ontem teve por volta de 40 prefeitos daquela região aqui, teve encontro com o governador, teve encontro hoje com nós deputados, e fizeram uma reivindicação que... Eu não tenho como ir contra e concordo com os prefeitos, né? No intuito de que nós devemos pensar que não devemos tratar os desiguais de maneira igual. Nós temos que tratar os desiguais de maneira diferente, ou seja, dar mais a quem tem menos. Eu acho que essa tem que ser a lógica de qualquer governo, dar sempre mais a quem tem menos. Então, é nesse intuito, nós entendemos esse momento de crise, entendemos a questão de deputados de outras regiões, compreendemos isso, mas compreendemos que ajudar os mais pobres, ajudar quem precisa mais, primeiramente, é ajudar Minas Gerais. Então, esse é o intuito da nossa emenda, para, assim que arrecadar recursos provenientes da aprovação desse projeto, possa primeiro pagar as dívidas com as cidades com mais pobres, as cidades que não têm receita, as cidades que não têm receita própria, com menor IDH. Né? E aí o Vale de Jequitinhonha, o Vale do Mucuri, é onde está a maior parte dessas cidades. Temos em outras regiões também cidades parecidas. É esse o intuito dessa nossa emenda.
Encerra essa discussão. Em votação. Oh, desculpe, com a palavra o deputado Felipe Petia. Senhor presidente, nós já estamos discutindo o projeto com as emendas, né, como um todo. É, eu estou vendo aí a colocação do senhor. É, nós temos 100% desses recursos com originário, com o apoio creditício desse mecanismo que o governo do Estado quer fazer, 30% ficará para os precatórios do Tribunal de Justiça, né, para as será repassado para do Odesto do Tribunal de Justiça, e os outros 70% será passado aos municípios mineiros. São os dois que estão aí pendentes por parte do governo. Nós, da oposição, estamos concordando com essa emenda, porque nós estamos utilizando despesa de capital, é, nós não podemos pagar despesa corrente, vender um patrimônio, no caso, uma receita patrimonial, é, da venda de ativos, é, creditícios que o Estado tem a receber por uma forma de uma antecipação ou é, qualquer outro mecanismo, essa receita advém do patrimônio que está no balanço do Estado. Por isso, nós não podemos pagar despesa corrente, pagar despesas, inclusive, obrigatórias, correntes, Fundef, outras coisas. Então, vamos passar aos municípios para que os quitar parte das dívidas que podem ser quitadas com os municípios, no valor aí de 70% desses recursos. E 30%, isso deve dar 1,8 bilhão ou 2 bilhões, então são 600 milhões para o Tribunal de Justiça e 1,4 bilhão para os municípios. Nós esperamos que esse dinheiro chegue aos municípios. O governo do Estado está devendo bilhões aos municípios na saúde, em várias áreas. Só a nossa cidade de Uberlândia está em torno de 135 milhões já. Isso torna a cidade praticamente ingovernável. O prefeito Adelmo fica numa situação muito difícil para governar a cidade, inclusive ele não, mas o prefeito de Uberaba, o prefeito de Araguari, o prefeito, para você ter uma noção, Dorodoquara, com a cidade com 1.800 habitantes, deve R$500 mil. Né? Então, na verdade, está devendo o Estado todo, a cidade pequena, pobre, do Alto Paranaíba. E, sem dúvida, não tem muita atividade econômica, luta a prefeitura, os seus munícipes, os seus vereadores, e realmente precisa muito desse recurso de 500 mil que o Estado deve para eles. Então, deve o Minas Gerais inteiro. Chegou nessa situação por falta de atitude, por empurrar com a barriga, por irresponsabilidade do seu Zé Afonso, do seu Alvesto, do seu Fernando Pimentel, que levaram o Estado à beira da insolvência e vão insolvê-lo até o final do ano, da forma que estão administrando, sem pagar 13º no fim de ano, sem previsão de pagamento salarial do mês de dezembro. Nós cansamos de avisar isso, com agosto roxo, agora um dezembro negro. Infelizmente, isso é o tal tampa-buraco. Esse dinheiro entra por um lado, sai pelo outro. Não é nem para aliviar as contas do Estado, para pagar despesas de salário, nada disso, não. E são as dívidas do que ele deixou de passar obrigatoriamente para os municípios mineiros, para o Tribunal de Justiça. É aquela história, estão queimando tudo. Quando vier o outro governador, não vai haver mais o que queimar. Né? Nós temos aí, sem dúvida, essa é a marca do PT, e a irresponsabilidade total. Não tem responsabilidade, não faz conta, empurra com a barriga, vai criando uma bola de neve, quando vê, está dentro da bola de neve, levando cabeçada, rodando, está mais tonto que bêbado em esquina, e aquilo vai ribanceira abaixo, e ficam completamente perdidos, e vão entregar o Estado num total falência, com mais de 30 bilhões de dívida, 30 bilhões, para vocês terem uma noção, é muito dinheiro, e só pode ser revertido com um programa de recuperação fiscal da União para Minas Gerais. Não sei como fazer. Maqueiam, escondem, são candidatos à reeleição com esse Estado à beira da insolvência, uma das piores administrações que esses últimos 26 governadores eleitos fez, foi aqui em Minas Gerais. Fernando Pimentel não tomou nenhuma atitude, nenhuma medida, não sei expandir despesa e subiu os impostos a níveis estratosféricos. A receita cresceu muito com o aumento de impostos, só que não adianta, a despesa explodiu muito mais. Subiu o ICMS 25%, João Magalhães, mas a despesa cresceu 40%. Então, o pessoal que não tem limite na despesa, nada chega, é um saco sem fundo, é uma boca de jacaré. É.
onde a despesa está assim e a receita sempre assim, ó, mesmo assim subindo, não consegue, a boca de cima abre mais, e vai engolir a todos nós, servidores, povo, nas manutenções de estrada, nas manutenções de escola, na qualidade da alimentação dos presos, na qualidade da alimentação das escolas, para todo lado se vê os problemas que estão se avolumando. Deve bilhões a empresas que fornecem ao Estado, não pagam. Então, na verdade, é uma situação muito grave. Em qualquer lugar do mundo, essa situação não teria chegado onde está. Mas, muitas das vezes, o Tribunal de Justiça é surdo, cego e mudo quando se trata de governo de Minas. O Tribunal de Contas do Estado é surdo, cego e mudo quando se trata de governo de Minas. E isso vai criando depois uma bomba que fica completamente incontrolável. E quem vai receber isso de forma desastrosa até o final do ano, essa bomba deve explodir de agora, já está, já explodiu, mas vai ter outras explosões, é o próprio vencedor do pleito em 7 de outubro, e que vai precisar realmente do presidente da República. Minas Gerais só tem solução se a União ajudar a Minas Gerais. Sem a solução da União, não há possibilidade de Minas poder ter qualquer organização na mão de qualquer um da face da terra. Ainda mais se colocarmos um louco, um gastador que empurra com a barriga de novo, como esse governador, aí é que isso não tem jeito de forma nenhuma. Nós não sabemos onde vamos parar. O povo não pode errar. Eles maquinam, escondem, não aparecem as dívidas, não aparece aquilo, descumprem totalmente a lei de responsabilidade fiscal, levam o Estado à beira da insolvência, prejudica os aposentados, prejudica os servidores públicos, prejudica os usuários dos combustíveis, prejudica todo mundo que usa tudo do Estado, das estradas, tem problema para todos os lados. É lamentável isso, embora esse projeto, Vossa Excelência fez aí uma melhoria nesse ponto, e ele trata de outras questões também, nós acreditamos que, dessa forma, poderemos votá-lo amanhã, se assim for aprovado aqui nesta comissão, como representante do Bloco Verdade e Coerência, nós temos essa opinião, e devolvo a palavra ao deputado João Magalhães. Obrigado, deputado. Continua em discussão. Encerra essa discussão. Em votação, o parecer, salvo... Parecer do relator sobre as propostas de emenda. A proposta de emenda número 2 foi contemplada pelo relator, que é referente à concessão de descontos para liquidação de dívidas originárias de operação de crédito rural na área mineira da Sudene. A segunda emenda, de autoria do deputado Dr. Jean Freitas e do deputado Paulo Guedes, nós tivemos uma dificuldade durante todo o dia de hoje na confecção desse parecer, porque a origem desses créditos, elas são de receita patrimonial. E essa receita patrimonial, ela só pode ser destinada a pagamento de previdência e para investimento. E não despesa corrente. E nós tivemos uma dificuldade... a Lei 4.320/64. Havia um acordo com a oposição de vinculação com o Tribunal de Justiça e com os municípios. Isso foi uma ginástica... Durante o dia de ontem, o dia de hoje, nós não conseguimos fazer a adequação que a gente desejava, mas tivemos que fazer quase que um compromisso mais no fio do bigode do que no papel, impossibilitado por conta da Lei de Responsabilidade Fiscal e pela Constituição da República. Então, fomos obrigados a rejeitar a emenda número 1 de autoria de Vossa Excelência e do deputado Paulo Guedes. Em votação, encerra essa discussão. Em votação, parecer, salvo propósito de emenda. As senhoras deputadas e senhores deputados que a aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer, salvo propostas de emenda. Com a aprovação do parecer, ficam prejudicadas a proposta de emenda número 2, já contemplada. Em votação, a proposta de emenda que recebeu opinião contrária do relator, emenda número 1.
Em votação, os senhores deputados que aprovam a emenda permaneçam como se encontram. A emenda foi rejeitada. Eu votei com o proponente. Indago aos membros dessa comissão. Se aprovar. Então, os requerimentos pode colocar rapidinho, é muito? Ah, mas esse requerimento aí não compõe, mas de quem é a última, né? Sei não, vocês marcam outra manhã de novo? Marca nada. Ô, João. Tranquilo. Nossa Senhora. Toda hora, Marcos. Requerimento 12.333, passa-se à segunda fase da ordem do dia. Terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. O deputado... requerimento 12.333, deputado Cabo Ju, deputado que subscreve com a Vossa Excelência, na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares do Batalhão Rotan da Polícia Militar e da Companhia Independente de Cães da Polícia Militar pela atuação na ocorrência de 23 de junho no bairro Mariano de Abreu, região leste de Belo Horizonte, onde militares apreenderam grande quantidade de maconha e cocaína, balança de precisão, uma pistola, um revólver, uma submetralhadora e 8 celulares. 4 pessoas foram detidas e 2 menores apreendidos. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, mas como se encontra, aprovado. Requerimento 12.334/2018, também de autoria do deputado Cabo Júlio. O deputado que subscreve que a Vossa Excelência na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com policiais militares do Batalhão da Polícia Rodoviária pela atuação na mesma ocorrência de 22 de junho, na MG30. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, mas como se encontra, aprovado. Requerimento 12.335, de autoria do deputado Cabo Júlio. O deputado se subscreve, quer Vossa Excelência, na forma regimental, ser formulado voto de congratulações com os policiais militares do 36º Batalhão de Polícia Militar da 3ª Companhia Independente de Policiamento Especializado da Polícia Militar e da Companhia Independente de Cães da Polícia Militar pela atuação na ocorrência em 21 de junho em Lagoa Santa, Região Metropolitana de Belo Horizonte. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, mas como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.352, autoria do deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve com a excelência nos termos do artigo 100, parágrafo de financiamento intenso, da audiência pública da Comissão de Administração para debater a situação financeira da COOPEDER, Cooperativa de Consumo dos Servidores do DRMG. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.409/2018, de autoria do deputado Dirceu Ribeiro. O deputado que se subscreve, requer nos termos do artigo 103, parágrafo 3ª, linha C do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com o inspetor Renato Dias Borges, diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal, pelos 90 anos de existência da Polícia Rodoviária Federal. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.421, de autoria do deputado Cabo Júlio. Deputados que subscreve, requer a Vossa Excelência, na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares do 7º Batalhão da Polícia Militar pela atuação na ocorrência de 3 de junho em Martinho Campos, onde policiais militares apreenderam 6 armas de fogo e munição e 1 colete balístico. 3 pessoas foram detidas. Em votação, requerimento, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.433, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve, requer a Vossa Excelência, no termo do artigo 103, parágrafo 3º, alinhado ao regimento interno, seja encaminhado à Governadoria do Estado, Secretaria de Obras Públicas, CETOP, ODR, pedido de providência para ser efetuado o pagamento do valor correspondente aos 240 dias de férias-prêmio, devido ao servidor Sebastião Ferreira de Oliveira. Em votação. Requerimento, senhores deputados, que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.458, Cabo Júlio. Deputado, se subscreve, que a Vossa Excelência, na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares do 35º Batalhão de Polícia Militar
pela atuação na ocorrência em 8 de junho, em Santa Luzia, na região metropolitana de Belo Horizonte, onde policiais militares apreenderam 9 barras de maconha, 241 buchas da mesma droga e 8 porções de crack. 4 pessoas foram detidas. Em votação, requerimento, senhores deputados, que aprovam, mas como se encontram? Aprovado. Requerimento 12.463, de autoria do deputado Cabo Júlio. Deputado que subscreve, requer a vossa excelência, da forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares do Batalhão Rotan, da Polícia Militar, pela atuação na ocorrência de 6 de julho, na região Oeste de Belo Horizonte, onde os policiais militares apreenderam celulares, relógios, uma balança, munição, maconha, cocaína e LSD, além de R$ 35 mil reais em dinheiro. 4 pessoas foram detidas. Em votação, requerimento, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.464, Cabo Júlio. Deputado que subscreve, requer a vossa excelência, na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares da 3ª Companhia Independente de Policiamento Especializado da Polícia Militar, pela atuação na ocorrência de 5 de julho, em São José da Lapa, na região metropolitana de Belo Horizonte, onde os policiais militares apreenderam 24 barras de maconha, uma pistola calibre 380 e um revólver calibre 38. 3 pessoas foram detidas. Em votação, requerimento, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.465, de autoria do deputado Cabo Júlio. Deputados que subscrevem, requer a vossa excelência na forma regimental, seja formulado voto de congratulações com os policiais militares do 34º Batalhão de Polícia Militar e da Companhia Independente de Cães da Polícia Militar, pela atuação na ocorrência em 7 de julho, no bairro Santa Teresina, região metropolitana de Belo Horizonte, região da Pampulha, em Belo Horizonte, onde os policiais militares apreenderam 12 barras de maconha, pinos de cocaína e uma arma. Uma pessoa foi detida. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam, analisam como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.521/2018. Autor, deputado Agostinho Patrus Filho. Deputado que subscreve, requer a vossa excelência, no termo do artigo 100, parágrafo de regimento interno, seja realizada audiência pública da Comissão de Administração Pública para debater as obras de duplicação da rodovia 135 entre os municípios de Curvelo e Montes Claros. Em votação, requerimento. Senhores deputados que aprovam, analisam como se encontra. Aprovado. Requerimento 12.548, de autoria do deputado Cabo Júlio. Deputado que subscreve, requer a forma regimental, voto com congratulações com os policiais militares do 34º Batalhão de Polícia Militar e do Regimento de Cavalaria Alferes Tiradentes, pela atuação na ocorrência em 11 de julho, na região noroeste de Belo Horizonte. Em votação, requerimento. Senhores deputados que aprovam, maneira como se encontram. Aprovado. Requerimento 12.574, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Deputado que subscreve, quer vossa excelência, nos termos do artigo 233, parágrafo 12, do Regimento Interno, seja encaminhado ao Governador do Estado, Secretário em Exercício, Secretário de Estado de Saúde, pedindo informações sobre a veracidade da ocorrência de transferência de recursos oriundos de contribuições previdenciárias, então geridos pelo IPZENG para a FUNFIP, e a concessão de imóveis de propriedade do Instituto, a exemplo do Hotel de Araxá, Edifício Sede na Praça Liberdade, Edifício Lutécia na Praça 7, antigo prédio do Hospital São Tarcísio, posto de Faria Tavares, no bairro Gameleira, especialmente em relação ao recebimento e destinação de respectiva contrapartida. Em votação, requerimento, senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Último requerimento, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, requerimento 12.573. O deputado que subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103, parágrafo 3º, alínea A, do regimento interno, seja encaminhado ao Ministério Público do Estado de Minas Gerais pedido de providência para que sejam apurados os fatos trazidos ao conhecimento experimentar quanto ao Prodenge, onde 45,2% dos funcionários, que corresponde a 393 agentes, ocupam cargos de chefia, função comissionada. Em votação, requerimento. Os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados do público. Convoca os membros para a próxima reunião ordinária. Desconvoca as sessões de amanhã, 24/7,
às 10 horas, amanhã, que hora? Convoco os membros para sessões extraordinárias já convocadas para amanhã, dia 25/7, às 10 horas e às 18h30 horas, e também para a sessão ordinária das 14 horas e 30 minutos. Determina a lavratura da ata, encerra os trabalhos.